Rick, como é que eu vou transformar essa vila numa vila hippie? Para! E o aluguel? Para! Para de graça! Para! Que é isso? Ai, ai, ai! Eu coloquei você na única fita! Para de graça! Eu, hein? Eu te coloquei na fita da única pessoa que tem tesão no senhor! Mas eu não sei nem como mais ser hippie, nem mexer com esse negócio de hippie. Mas é por isso que nós estamos aqui pra te ajudar. A gente é hippie. É. Mas, Violeta, como é que você entende alguma coisa de hippie? Você não é nem dessa época. Dá vergonha sinistra. Deixa eu passar pra lá pra preencher a cena. E dá muita vergonha, né, Violeta? Né, Richa? Olha só, seu Lupécio, a Violeta foi a pessoa que mais vendeu miçanga na história de Visconde de Mauá. Violeta é muita miçanga. Violeta fez um exame, outro dia, uma ressonância, tava tomada de miçanga. Olha lá a miçanga, olha lá a trancinha dela. Aqui, ó. Gratidão. Ah, é? É. Eu fui formada, né, minha graduação foi em humanas, né? Eu fiz uma pós também em macramê e também fiz um doutorado em malabares. Mas eu não sabia que precisava estudar para ser hippie. E o senhor, seu Rick? Dá vergonha, né? Eu fico todo arrepiado. Eu tô 3 anos aí ganhando palma de ouro, né? De tanto que aplaudi o sol. Eu vejo um sol, eu começo. Aqui, ó. Tudo vermelho. Toda de calo. Cheio de calo. Tá bom, vamos transformar essa vila numa vila hippie. Sim, vamos transformar. Claro, essa é a nossa especialidade, a gente vai fazer isso, mas tem um custo, né? Vai ter esse... Eu vou ter que pagar ainda? Não é pagar. Pagar não é, né? Aí é o olhar da pessoa, né? É a ótica da pessoa. É abrir mão, é desapegar. Desapego. Senta aqui na nossa assessoraria. Senta aqui na assessoraria. Olha só. Seguinte. A gente vai precisar... Essa carteira aqui, vamos começar dando a carteira? Pra desapegar? Você não tá precisando disso? Pra ficar mais leve. Pra ficar mais leve, né? Larga, tá? O ideal também, o que mais, Violeta? Vamos tirar o relógio de ouro? Não, porque uma pessoa não precisa ter um relógio de ouro. Que hora? O tempo é infinito. Cadê? Que deixa tempo? O tempo passar. É chave de casa também não precisa. Não. Não, hein? Sua casa vai ser pública. É. Já peguei o paletó. O paletó a gente vai precisar também. Tira o sapato também. Tira o sapato e joga pra cá, isso. Ah. Chuta pra cá, isso. Não, calça, não precisa. Que isso? Fica sem calça aqui, tu não quer ver isso não, pode levar a calça. Violeta, você sabe que eu tô até me sentindo mais leve. Mas você é leve. Mais despido, mais, sabe, mais solto. Ritalina, Lulu está... Está na área. Violeta! Ai, Richa, esse é o melhor golpe que a gente podia ter dado, cara. Transformar isso aqui numa vila hippie, a gente nunca mais vai pagar aluguel, cara. Cara, a gente tá vivendo aqui, assim, uma nova era. Era de aquários? A era da nova era de não pagar aluguel, entendeu? Aí, eu adoro, calma, deixa que eu pego pra você. Ah, obrigado. Comprou isso tudo pra mim? Ou você assaltou um shopping? Ixi, quem me dera. Não, isso aqui foi eu gastando meu salário todinho na Black Friday do shopping. Ei. Aliás, você tá muito consumista, hein? Consumista? Gente! Opa! Suzy, mas que modelito todo é esse? E pra que tantas essas bolsas, mala? É. Gente, tudo por causa de Ritalina, nova peguete do seu Lupercio, maravilhosa. Tá. Ela convenceu ele a transformar tudo isso aqui numa vila hippie. Ah. Aí já larguei meu cafofo e vim morar aqui com vocês. Morar com a gente não vai rolar. Não, eu acho que até seu Lupercio não autorizaria. Quer dizer agora que seu Lupercio não vai mais cobrar aluguel? Ué, gente, seu Lupercio quer a felicidade de todos nós. Ó, peace and love, amor livre. Amor livre. Tudo um compartilhamento só, tá? Aqui, ó, disso. Browniezinho. Come, ó. Brownizinho da felicidade. Que delícia, Suzy. Olha, eu sou essa coisa do compartilhar. Vamos lá. Não, não. Ei, compartilhar o que é, Isabela? Não, eu gosto de compartilhar. Eu gosto dessa coisa, o corpo no corpo, virilha na virilha. Até porque eu tenho essa coisa de não ser comprometida com ninguém, né? Porque essa coisa do amor livre, pegação, ninguém é de ninguém. Eu gosto. Vamos lá, Suzy. Eu sou um ser, na verdade,
por onde começar em você. Mas eu posso te ensinar, meu amor. Oi? É um efeito do brownie muito louco. Esse brownie come mais um pouquinho. Bateu. Mais um pouquinho aqui de browniezinho. Vamos comer mais bolinho. Então vamos comer brownie. Pega a chave aqui da minha casa. Vem. Eu queria abrir meu chakra. Como é que faz pra abrir chakra? Eu abro o chakra. O que que isso aí é? Vanderleco gastrite, maluca? Ai, Richard, só de me vestir assim, eu fiquei com uma vontade de ter um neném, dois. Shana Hara e Hara Shana. Que é seu pai? Coitada, você acha que eu vou transar com você, ô maluca? Queria mesmo era roçar numa árvore. Isso. Ah, não tô acreditando. Então quer dizer que eu saio 2 minutos pra poder ir ao shopping fazer umas compras, vocês transformam a minha vila numa fuá da cobra? Que é isso? Calma, para. Hã? O tempo, dona Eleonora, é relativo. E nessa relatividade da vila, a gente fez isso, ó. Uma aldeia hippie. Inclusive, deixa eu te falar uma coisa. A gente tá desapegando de tudo aqui, né? Então vamos começar desapegando já do que você comprou. Solta, não mexe nas minhas coisas. Não vou compartilhar nada com um bando de gente tosca igual vocês. Nossa senhora, é muita energia ruim, né? Aqui, chegou a desequilibrar meu chakra. Não tem chakra no braço não, idiota. Gente, eu tive essa doença, dodói da cabeça. Eu tive isso. Ah, é? É consumismo. Parei. Ah. Isso tem cura. Vou te aplicar um reiki aqui, cobre super barato. Sai daqui, tira a sapata cheia de bactéria de perto de mim. Vamos pra lá, vocês são muito esquisitos. Então vou pegar meu prana e vou dar pra uma pessoa que quer. Vai, oferece seu prana pra quem quer, que eu coitada, não quero. Coitada, namastê, querida. Hakuna Matata, gratiluz. Gratiluz, vocês são muito estereotipados mesmo. Cadê Lupercio que não aparece? Coitada. Lupercio, eu não tô acreditando nisso que eu tô vendo. Você não tem mais idade pra ter crise de meia-idade, não, meu filho. Você já passou dos 40, dos 50, dos 70, dos 90, dos 180. Que palhaçada é essa? Lulu, olha isso! Eu estou tendo uma visão de um desconto. Coitada, né, gente? O chá de cogumelo não saiu dela até hoje, né? O cabelo dela da casa esturuna, de nylon. Vem cá, Lupercio, quem é essa cigana? Peraí, cigana não. É. Cigana não. Cigana eu sim. Eu sou uma verdadeira hippie dos anos 70. Ah. Sabe, Lulu, eu fico muito impressionada às vezes com as pessoas que têm uma certa aparência, mas não tem pose nenhuma. E, aliás, quem é esta mulher? Este projeto fracassado de classe média alta. Oi? Falei. Projeto fracassado? Gente, parou. Se vocês forem dar uma na cara da outra, me avisa, porque aí eu vou pedir pro menino ali, o Pedrinho, trazer a pipoca pra mim. Ritalina, essa daqui é a Eleonora. Minha ex-mulher, mas nós não temos mais nada. Ah, é? É isso mesmo. Graças a Deus, né? Eleonora, essa é Ritalina. Um amor antigo do tempo que eu era feliz e não sabia. Lupercio, fica ligado, hein? Eu conheço essa laia de gente. Isso aí diz que ama pra poder dar golpe. É da mesma escola que você, né, pilantra? Aliás, perguntei nada. Olha, quer saber de uma coisa? Eu vou indo. Mas, ó, tô de olho em você. Eu volto aqui pra poder te tirar de cena a sua arco-íris Ritalina de nylon. Ai, M.N. House de Duque de Caxias. Não dá pra ela, não, Ritinha. Vamos lá pra minha casa, vamos, que eu te ajudo a levar essas coisas aqui. Cadê? Não, sabe o que é, Lulu? Eu tenho um princípio. Eu realmente não durmo com quem eu faço amor. Olha, tá com cara de karma isso, né, seu Lupercio? Não dá uma bola dentro, né, seu Lupercio? Só pega a mulher pilantra. E aonde é que você vai ficar? Aqui nesse trailer. Coitada! Dá muita pena das pessoas, né? Tá fumada, maluca? Sempre. Seu Lupercio, não tem condição nenhuma dessa mulher ficar no meu trailer, hein? Bom, já que o seu trailer não pode fazer parte da comunidade, tira ele daqui. Tudo bom, querida. Deixa eu te falar uma coisa pra você. Você não quer um chá, não quer alguma coisa? Ah, não, aqui, divertido, eu já trouxe. Deixa eu ver. Eu tenho um chazinho meu, que eu mesmo trouxe, pra benzer vocês. Vocês estão muito... Deixa eu ver. Ó, cheira. Nossa, eita, fiquei até mole. Relax,
Agora vamos fazer o seguinte. Fiquei malinho. Vamos todos acender um incenso para que possamos executar o nosso Taishi Chuan. Fazer também, vai. Vai, bora. Calma. I don't wanna see you again. Não quero ver você de novo. Bom dia, querida. Paz e amor, peace and love. Peraí, como é que você entrou na minha casa? Pé na porta, meu amor, arrombamos. Inclusive, mandei tirar a fechadura pra você não trancar. Até porque a casa não é sua, né? Peraí, o que você tá fazendo usando a minha roupa? Fiquei maravilhosa, né? Tô ótima. Sempre quis usar um taierzinho desse, eu nunca tive a coisa pra comprar. O que é isso, gente? Minha casa virou um formigueiro? Não para de sair bicho, é isso? É uma pequena comunidade, 13, 14 pessoas só, Lelezinha. Calma aí. Gente, sinceramente, o que vocês tomaram? Vocês estão enlouquecendo. Peraí, fica feia aí. A gente tá aprendendo a ser hippie, entendeu? Compartilhando. Fica, não grila não, minha casa tá aberta ali também. Invade ali, olha, fica à vontade. Por falar em não grilar, Lelezinha, desculpa se a gente quebrou a sua cama, queimou seu chuveiro. O quê? E comemos toda a sua comida. É que esse brownie que Suzy deu pra gente realmente é maravilhoso. Não, não, não quero. Deus me livre. Chega pra gente, sai todo mundo da casa. Eu quero vocês fora da minha casa. Sai da minha calçada. Tá carregada, tá carregada. Outra ignorância. A gente só tá treinando pro luau aqui. É, levanta a mão, puxa outra. Que isso? Vamos relaxar, vamos relaxar. Que isso, Isabela? Para! Tira a bunda aí, me solta. Solta, mulher. Sai daqui. Solta, libera. Libera essa descida, libera essa descida. Vai. Vocês estão... Que isso? Para! Eu não quero! Oh,